Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da Xbox 360. Desta vez, como podem ver, temos aqui Naruto Shippuden, do Ultimate Ninja Storm Revolution. Vamos lá então, cortar aqui este demo. Muito interessante. Sou grande fã de Naruto. Muito fixe. Agora, o que temos para aqui? Modo arcade. Modo arcade, claro. Uou, que é isto? Tanta tecla, beba, tacla, y... Oi. Right trigger guards, ok, Y chakra, a jump, X shuriken, ok. Este faz o quê? Substituir o jitsu, ok. E depois logo vejo como é que faço estas pirias todas, pá, que isto é uma complicação de graças. Ok, vamos lá ver aqui o guide. Um boi de fish. Mecha Naruto. Kakashi Sensei. Sasuke. E o Naruto. Então já com o Sasuke. Okay. Não sei o que é que isto será. Mas aqui o Ultimate. Ok. Vamos jogar então contra o Kakashi. Na primeira batalha. Kakashi tem o apoio ali do... É o Rock Lee, é o treinador do Rock Lee, já não lembro o nome dele. Vamos lá ver então como vai correr isto. Tendo em conta que eu não estou habituado a este tipo de jogos. Jogos porrada para mim não. Gráficos brutais. Ora este salta. Shurikens. Ok. What the fuck, bitch? Rasenga, diz o gajo! Oh, tumba! Já levou um Rasenga, só para abrir a pestana. Aí está! Um special na boca! What the fuck, bitch! Nice! Let's go, guys! Caralho, parece super da boa nisto, meu. Let's go. Kakashi. Papum. Ai, chata mão brutinha ali. Uma bitch slap. Deixa eu ver se lhe dou uma bitch slap. Caralho, uma bitch slap. Tau! Na visca! E o Kakashi está tudo mamado. Ah, vou com a frigideira. Oh, Kakashi Sensei, que isso, meu? Vou para aqui carregar nas cenas à bola, diga-se passagem. Estou vindo de B. Uau! Olha, deixa eu fazer isso aqui outra vez. 1, 2, 3, 4. Olha, 1, 2, 3. E vai! Ixi.
What? Bem, acho que acabamos com... com um special de graças. Coitado do Kakashi. Of course I won't lose. I'm the son of the fourth Hokage. I'm on fire. É verdade. Aí está. Muito nice. É, ganhei umas cenas. Fiz. Está um demo muito interessante. Sim, senhora. Bem, pessoal, vamos estar por aqui. Acho que não vale a pena estar a jogar outra vez. Não vai mudar nada, apenas vimos ver personagens novas. Vamos ficar por aqui. Para a semana então teremos a ter mais do que um vídeo no canal. Não se esqueçam de ir ao YouTube, fazerem barra CCKobe, subscrever o canal, deixar os vossos comentários, as vossas sugestões, as vossas dicas, se assim o quiserem. Uou, vai na tromba. Subscrevam também no YouTube e no Twitter. Adicionem-me lá e partilhem este e os outros vídeos também nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Daqui a tudo, CCKobe, over and out. Foi!